Namastê! Ayurveda, Yoga e Jyotish de uma forma como você nunca viu antes. Senta, aproveita, que lá vem história. Namastê! Esse mantra, ele é bastante simbólico de começar esse curso. Porque o Vasanta Lad sempre começa os cursos dele com esse mantra, ele canta outros também. Mas esse curso, de alguma forma, é um Vasanta Lad Reloaded. Da mesma forma, quando eu cheguei da Índia e fiz os cursos com o Gui de Psicologia Védica, e nasceu Psicologia Védica Módulo 1, 2 e 3. Esse curso, de alguma forma, é um thread. Ele é um fio que existe a partir da vivência, da experiência de ter passado mais 3 semanas, 4 semanas, lá em Nova Albuquerque, fazendo o curso de pulso, curso de marma, os outros cursos que ele estava dando também. E, digamos assim, sentindo a potência daquele cara. Assim, do lado é meio bruxinho, assim. No sentido iógico do termo.
de pesquisar internamente o prana e criar de alguma forma um Ayurveda a partir do que estudou, a partir do que experimentou, a partir do que aprendeu com mestres espirituais, aprendeu com, digamos assim, processos intuitivos. Então tem muitas coisas do nosso lado que você olha e você fala assim, de onde que isso veio? Sei lá. Como eu estava comentando na palestra de ontem, ele fala do The Speaker, né? Ele não fala assim, não sou exatamente eu que estou dando o curso, é o The Speaker. E, no caso, essa resposta não apareceu ontem na palestra, mas hoje não tem problema dela aparecer. Esse The Speaker é o Ganesha. E quando a gente estava lá almoçando, a gente levava a nossa marmitinha, o kitchen que a gente fazia. Tem lá no meu canal, Ayurvedic Cooking. A gente gravou esses vídeos quando estava lá. E sentava num parquinho que tinha perto do Ayurvedic Institute. Aí teve um dia que a nuvem estava de tal forma que minha esposa virou e falou: Olha, é o Ganesha. E aí a gente olhou assim, claro que isso é uma forma energética de se ver, né? Aquilo dali não é exatamente o Ganesha, sabe? Tipo, mas o ponto é que desde então, em um certo sentido, eu posso dizer que energeticamente eu recebo uma iniciação do Vasantulada, transmitindo esse Shakti do Ganesha. E hoje em dia eu considero que o meu principal mestre de Ayurveda, e principalmente do Jyotish, que o Jyotish o negócio é bem mais cabeludo, é o Ganesh. Hoje em dia eu consigo ter mais claro quem é a pessoa que dá os cursos. É claro que a boca que fala é o Thiago Namastê, mas a minha percepção interna nunca foi exatamente de que era eu que dava o curso. Mas hoje em dia eu consigo ver nos meus processos de meditação. Sempre que eu vou para a Índia, isso, digamos, piora. No sentido de que na Índia muitas experiências espirituais ficam mais densas. Quem aqui já foi para a Índia? É bom. Porque não necessariamente pelo que você vai aprender. Às vezes isso é meio decepcionante. Mas pelo que você vai poder, digamos assim, crescer. Certo? Eu digo que a Índia ele é um trampolim espiritual. Pela quantidade de gente cultivando prana ali. Se você, é claro, se você tiver só lá vendo Taj Mahal, ok, turismo, tá valendo, mas se você for lá fazer algum tipo de prática espiritual sua, aquele lugar ele é um dínamo. Que nem aqui, não tem a Chapada, sabe? Na Chapada tem coisas que acontecem que você vai fazer a mesma coisa em Brasília que não vai dar o mesmo resultado. Porque existe um campo prânico ali para determinado tipo de coisa. E a Índia é um senhor dínamo espiritual, não é o único, mas é um que a gente, assim, quem tem interesse em se desenvolver espiritualmente, mesmo que seja católico, sabe? Vai lá numa igreja na Índia, você vai ver que aquilo dali tem Shakti, tem poder nesse sentido de autoconhecimento, etc. e tal. Então, ao longo do tempo, foi ficando mais claro como esses processos de aprender e dar curso, principalmente, mais uma vez, agora que eu estou estudando Jyotish, e o Jyotish é infinitamente mais bagunçado do que o Ayurveda. No Ayurveda você mais ou menos tem o Charaka, etc. Assim. No Jyotish, tudo bem, tem o Brihat, sabe? Tem os livros clássicos, mas tem assim, uns cinco, seis tipos completamente diferentes de Jyotish. Como você estava falando da questão do diagnóstico, eu estava vindo para cá escutando um cara falando sobre uma parte que normalmente não tem importância nenhuma. Aí o cara mostrou assim: olha como é que isso daqui pode ser interessante. Aí ficou falando 2 horas, onde normalmente o cara fala 2 minutos. Entende? Então, a ideia, eu acho que quando a gente está estudando, a principal coisa é aprender a estudar. E a segunda principal coisa é aprender a meditar. Então, se a gente vai aqui hoje falar de Buna, de Vata Pitikafa, etc. e tal, eu peço que vocês considerem que isso tem uma importância secundária. Porque o mais importante é quando você tiver um problema na tua frente, você saber como encontrar o caminho para que aquele problema possa ser resolvido. Se isso vai ser dando água morna para a pessoa, ou se isso vai ser fazendo
um pranayama que você aprendeu, é muito provável que você tenha que ter um estado meditativo para que você possa ter o mínimo de confiança naquela mensagem. Porque ela aparece o tempo todo, mas normalmente a gente está muito preso à nossa mente analítica. Não que ela não tenha validade, não que ela não seja importante, por favor, não joguem ela fora. Ela é uma parte muito importante. Mas na nossa sociedade a gente não aprende muito a vivenciar a nossa mente intuitiva, subjetiva, espiritual, sei lá, não importa, lunar, talvez. Mas o ponto é que eu tenho um respeito grande pelo material do Vasantulato. Um, o mercúrio dele é um espetáculo, assim. O cara tem uma capacidade de organizar conhecimento muito boa. Os desenhos dele são lindos. E, principalmente, ele consegue fazer um Ayurveda mais ou menos palatável ao mundo ocidental. Certo? O Svoboda também consegue, mas, em um certo sentido, o Svoboda é indiano demais. Ainda que, digamos assim, não tenha nascido na Índia. O Svoboda, normalmente, eu sugiro as pessoas lerem depois do Vasantulato. A minha sugestão é assim, pega os livros do Frohley, dá uma olhada. Aí você fala, puta, é muito parecido esses livros todos, assim, eu não estou aprendendo mais nada de novo, não importa. Dá uma lida. Aqueles básicos, assim, o Ayurveda da mente, essas coisas. Aí depois você começa e compra esse, joga ele pra cá, por favor. Você pega esse amarelinho e lê. Tá? Esse daqui foi o que eu fiz de alguma forma Ayurveda Bem Viver. Foi a minha primeira série com um quadro, assim, sabe? Tipo, gravando pra câmera. Tudo bem que eu não olho pra câmera, mas um dia eu chego lá. Tô treinando. Os outros dois livros, eles são mais avançados. Eles são para quem realmente estuda e principalmente faz clínica. Obrigada. De Ayurveda. Ele provavelmente vai lançar um 4 também algum dia, mas ainda tem outro que você conhece, esse do Selected Pathologies. Tem um livro do Vasantulato que é muito bom, que ele lançou depois desses, que é um de como ele trata quadros clínicos. Tá? Então você entra lá no site dele, você vai ver. É Selected Pathologies. O que que ele fez? Ele pegou o journal dele, que agora está até muito bonitinho, e transformou a parte clínica do journal dele em. Que agora eles já estão fazendo até essa encadernada bonitinha, essa Ayurveda Today. Se bobear, dá até para ver o livro dele aqui. Aqui, ó. Tá bem no cantinho, aqui na direita, tá? Esse jornalzinho é para as pessoas que são membros do Ayurvedic Institute. E assim, pode ser que tenha alguns problemas com a metodologia do Vasantulato, pode ser, bem-vinda. Mas é um instituto que contribui para o desenvolvimento do Ayurveda no Ocidente, certo? Nenhum instituto é perfeito, nenhuma pessoa é perfeita, mas assim, eu considero que o Vasantulato ele é o meu. Na minha, digamos assim, trajetória de crescimento enquanto terapeuta, ele é o meu segundo professor cronologicamente falando, né? Eu fiz um primeiro curso de formação de massoterapia no Rio, com o Luiz Otávio, que eu acho que é uma pessoa, assim, bastante interessante, e se eventualmente vocês um dia quiserem fazer algum curso no Rio, ver se ele tem intensivo, etc. Ele é um cara, sabe, que já há mais de 10 anos se dedica a dar aula de parte de massoterapia, uma pessoa que eu acho que é consistente. Eu gosto muito de conhecer pessoas consistentes. Pessoas que você para e fala, tá, essa pessoa ela já estuda isso há algum tempo, ela tem experiência, se você apertar, sai suco, sabe? Depois eu fui fazer minha formação com o Rogê, em Paraty. Aí viajei com o Rogê, fiquei um tempão fazendo um curso com o Rogê, fiz o curso de Kayatchikitsa com o Rogê também, pelo menos uma parte dele. E depois fui fazer esse intensivão com o Vasantulato. E depois disso eu comecei a estudar um pouco mais de outros, etc. Mas o Frohley eu acho que todo mundo sabe quem é o David Frohley. Eu suponho que é um nome bastante conhecido, assim, digamos assim, da tríade ocidental. É Vasantulato,
David Frawley e Robert Svoboda. Esses são, digamos assim, os mais amazônicos. Tem a Maya Tuari, tem o Atreia, tem outras pessoas também. A Maya Tuari, ela é para o público feminino, eu acho que não tem coisa mais espetacular. Assim. Se eu fosse mulher, eu ia fazer um curso com a Maya Tuari. Porque eu acho que ela é a mulher do Ayurveda no Ocidente atualmente. Bom, então, esse curso da gente aqui vai revisitar um pouco essa proposta do Vasant Lad e do instituto que ele, digamos assim, preside e dirige, que é olhar muito o Vata Pitta Kapha a partir das gunas também, e não só a partir do. Porque o frio agrava vata, e como se o leve agravasse vata, não tivesse diferença entre uma coisa e outra. Tá? Então eu separei desses três volumes que eu apresentei essa, digamos assim, apostila, que aí vocês depois podem xerocar. Ela tá com a capa do 1, 2 e 3, então dá para ver. Passa esse outro daí, por favor, também, para terminar essa parte da exposição. E esse livro daqui, obrigado. Desculpa aí pelas imagens. Esse livro daqui, eu não sei se vocês conhecem, ele não se chama, é do Frawley também, Yoga for Your Body Type. Ele não é um livro perfeito, mas ele é um livro suficientemente muito bom para quem está começando. E foi nesse livro que eu baseei o Yoga e a Ayurveda, que está lá no meu canal, que foi um retiro que eu dei, que fala muito sobre assim. Como é o Vata? Como você deve fazer uma rotina para Vata? Quais são os asanas bons para Vata? Quais são os pranayamas bons para Vata? Quais são mudras nessa época? Eu acho que ainda não falava. Mas, assim, esse conhecimento básico de Ayurveda e Vata Pitta Kapha, tem bastante coisa ali, tá? E está dentro daqueles cursos que eu olho assim e falo, tá, isso daqui foi minimamente suficiente para dizer um pouco daquele assunto. Eu sugiro quem trabalha com yoga ou quer trabalhar com yoga ter esse livro daqui, Yoga for Your Body Type. Tem espanhol? Ótimo. É do Frawley, na verdade não é do Frawley, pelo visto ele só meio que assinou. O Frawley faz bastante isso, assim, ele meio que coescreve o livro, tipo, ah, tá bom, vamos publicar porque eu acho que é válido. E a Sandra Summerfield Cossack, que eu acho que é essa quem tá na capa. Suspeito. Então, esse livro é bom. É um livro suficientemente simples, bem feito de forma Estados Unidos, sabe? Uma foto. Uma informação, uma tabela, uma foto. Muda capítulo. Esse capítulo vai falar sobre isso, sabe? Não tem. Talvez os alemães sejam mais que isso, mas os Estados Unidos é excelente em fazer um conhecimento ficar mercúrio. Sabe, tipo, A, B, C, ponto. D, E, F, ponto. Muitas vezes, quando você vai ler na Índia, é assim, A, G, K, ponto. Aí, quando você vê, ele mudou, virou zeta, kappa, alfa. Eu, particularmente, acho que a gente deve começar a estudar as coisas indianas. Não que você não possa ter contato com ela, mas estudar muito depois. Charaka, a primeira vez que eu peguei para ler, minha cabeça girava. Aí tem uns livros que, assim, você, não, eu quero ter um contato com isso. Eu sugiro ler um livro chamado The Legacy of. Aí tem The Legacy of Charaka, que é do Valiatan, é um cara que, assim, dá para mastigar. The Legacy of Charaka, The Legacy of Sushruta, The Legacy of Bhagavata. Esses daí eu acho que é mais válido. A gente não tem ideia como é que o sânscrito pensa. O sânscrito não pensa da mesma forma como a gente pensa. A gramática, tem várias coisas que a gente precisa entender sobre como um livro em sânscrito é escrito antes de pegar um livro em sânscrito para ler. Porque normalmente as pessoas entendem isso picotado. Ah, mas tem esse louco aqui do Charak que fala isso. Chongas. Aquilo ali está antes de um shloka, está depois de um shloka, está num sthana que está num capítulo que é sobre uma coisa. Aquele capítulo está sobre uma coisa que veio antes e outra coisa que vem depois. Não se pode pegar uma coisa fora de contexto dentro de um livro desses. É o que mais acontece no Ocidente, via de regra. Tá? É tentar traduzir
para a mente ocidental, uma coisa que é feita como um código. Todos esses livros eles são escritos encriptados, para você só acessar eles se você tiver um mestre abrindo aqueles... É uma sala cheia de cadeados. Você vê o cadeado, mas você não necessariamente sabe o que está atrás daquela porta. Para você, de fato, entender um sutra, você precisa entender que aquele sutra ele é só o cadeado e não a sala por detrás dele. Mas isso já é um outro nível de papo. Vamos começar a aterrissar um pouco pelo chão, por favor. Ok? cursosayurveda@gmail.com. Entre em contato para marcar a sua palestra, curso e evento. Namastê!